Fala, meu povo galerístico! Eu parei aqui só pra colocar a câmera no capacete. E vem vindo um carro rasgando ali. Vou falar um negócio pra vocês. A partir de agora, tudo bem, né? Tá tudo bem com vocês, não? Tá tudo beleza? Então tá jóia. Obrigado aí de vocês estarem participando do canal aí. Deixando like, comentário e deixando os negócios pra nós aí, tá certo? Estamos subindo aqui a rua Rio Branco. É Rio Branco? É Rio Branco. Do lado direito a prefeitura, do lado esquerdo passou a Point Beer. Os caras tá ali do lado. E pelo aroma, os caras tá fumando alguma coisa. Ah, caramba, viu? Então, bom, coisa, já ia esquecendo a vinheta, né? Vai a vinheta aí, depois eu vou falar pra vocês de uma novidade, de uma ideia que eu tive para os vídeos do canal. Ok? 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 Sobe a vinheta! Então, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Gore, o repórter das ruas de Bauru. É o seguinte, eu vou fazer os vídeos agora, não são todos, tá? Até porque a gente vai começar tipo com um tipo de teste, tá bom? Então vamos fazer uns testes aí pra ver como é que é. Eu não vou colocar os vídeos no canal inteiro de todo o meu trajeto. Eu vou começar a fazer uns cortes. É o duro que eu tenho que fazer? Eu tenho que falar menos nos vídeos. Eu tenho que falar só o necessário pra poder recortar os pedaços. Eu vou descer aqui, vai. Ah, vou fazer um negócio. Vou descer aqui, depois dou o balão lá embaixo e volto. Dá não? Dá. Aí eu volto e passo por ali. Só pra ter tempo pra falar no vídeo. Olha o carro querendo. Também eu tô no meio da rua, né? Olha, meu moleque vem jogar bola ali de vez em quando. Deixa eu ver se ele tá aí. Acho que não, hein? Acho que não. Mas beleza. Bom, aqui eu não posso virar, porque aqui vai, só vai da esquerda pra direita. Eu posso virar lá embaixo. Então é o seguinte, eu vou fazer os vídeos que nem agora, já era pra não ter parado de falar, né? Passar um tempo, depois falar de novo. Mas tudo bem. Outro sinal, eu viraria aqui lá embaixo, né? Aqui mesmo. Não, aqui não pode. Tem um sinal aqui, mas eu não posso virar aqui. Eu tenho que virar lá embaixo, fazer o balão lá embaixo e subir. Então é o seguinte, eu vou dar seta já, porque tem uns carros que descem rasgando aqui. Aí você vai virar, o cara quer lamber você. Ai, não era aqui não que eu virava? Que é aqui, né? Eu viro aqui, ó. Viro aqui e subo. Ok? Igreja Nossa Senhora de Fátima. Então é o seguinte, é como eu falei pra vocês, eu tenho que esperar a hora certa pra falar. Mas teoricamente eu teria que parar de falar um pouco. E não vou parar agora não, não vou parar não. Eu ia parar porque ia estar no sinal, mas não deu certo. Então eu vou pontuar o vídeo em pensamentos, alguma coisa que eu vou falar. O cara vai entrar aqui, então eu posso passar reto, né? Eu vou virar aqui à direita. Viro à direita e subo, vou passar do lado da quadra aqui, ó. Passei ele do lado do Habib. Deixa eu ver, molecadinho, você tá jogando bola ou é basquete? Os caras devem estar descansando, né? Não, não tá aí não. Aqui tem um trailer de lanche, o Rafa vem comer lanche aí. E nós vamos subir a polícia. Vamos passar junto com a polícia? Vamos com a polícia, vamos ver se eles não for virar, vamos com a polícia. Vamos. Ah, não vai, porque o sinal tá fechado, mas tudo bem. Então a ideia é essa, né? Pontuar o vídeo, não falar muito. Aqui tem um posto. Aqui tem. Ah, abriu o bar de novo. Mas pensa num bar que muda de nome toda hora também, viu? É louco. Quanto tá a gasolina aqui? Etanol 2,99. Eu não enxergo sem óculos direito lá. Tá tudo embaralhado. 4,29. Grid? Não, tem uma outra gasolina coisada lá. 4,49. A grid é 6,19, né, bem? Ah, você é louco. Eu acho que eu vou ter que pôr um pouco dessa grid aí na minha moto, hein? Ah, é uma mina. Eu não tava olhando pensando que é um cara, não, é uma mina. É um cara, uma mina? Sei lá. Então, gente, eu vou ver se dá certo fazer os vídeos desse jeito aí. Se nesse vídeo aqui você tiver vendo uns cortinhos, é que eu já tô tentando. Se não, onde é a marca aqui? É aqui. Ah, a polícia já foi já, agora não dá mais pra nós alcançar a polícia. E na época, que coisa louca. Mas tudo bem, ali é a Rote. Uma pessoa de mulher, tá de homem. Ficou verde, nós vai. Nós só vai no verde, hein? Nós só vai no verde, né, Molisa? Querido, né, motopé? Ah, motopé, velho. Tinha um, vamos ver se aquele não tá, não. Porque o chão ali tá claro, tá escuro. Tem um túnel, como é que fala? Ah, tá funcionando, sim. Como é que fala aquilo ali? Telão? Painel de LED, painel luminoso, negócio assim. Ah, a polícia sumiu, nós não vamos atrás da polícia, não. Vamos virar aqui.
Vamos reto nessa. Tem mais um trailer de lanche aqui. Eu paro aqui pra mim agora. Presta atenção, filho. É, você vai rasgando assim, aí depois qualquer coisa, qualquer coisa. Eu não sei se eu falo alto, porque todo lugar que eu passo, todo mundo olha pra mim. Será que é porque o meu bichinho, o motopé, tá aqui em cima na moto? Deve ser, né? Eu colei uns frisos ali no, na roda da moto, eu acho que ficou legal. Só que esses dias eu percebi através de uma foto. Eu tirei uma foto da moto pra pôr no Instagram e eu percebi que a roda da minha moto tá torta. E eu lembrei uma vez, quando eu passar lá eu vou falar pra vocês. Presta atenção na conversa pra não falar besteira. Eu passei num buraco. Só que eu passei, eu tava correndo. O buraco, ele era assim. Depois de um... Tinha um desenho no chão e eu prestei atenção no desenho. E o buraco tava na frente. Não, era um quebra-mola. Aí como lá o quebra-mola era meio manso, mas só que ele era um alto mais ou menos. Ele cobriu o buraco. Então eu vim, né? Geralmente quando você tá numa velocidade boa, você só põe os pés aqui na, no estribo da moto, tira a bunda do banco e meio que rampa o buraco. Só que no que eu rampei o buraco, a roda da frente passou e a de trás bateu no buraco. Tanto é que a minha roda ela é amassada só de um lado, do outro não. Inclusive eu vou trocar as raias da moto, eu quero ver se o cara que vai trocar consegue desentortar ela pra mim. Eu não tô querendo comprar outra, mas o duro que era, você tá andando assim, ela fica rebolando, perigoso você cair. Ela fica jogando de lado assim, ó. E dependendo da velocidade, você vai pro brejo mesmo, hein? Então, pessoal, vamos ver se vai dar certo essa minha ideia aí. E essa... Oh, que isso? O cara jogando latinha pela janela do carro. As ideias. A casa desse cara deve ser um lixo, viu, meu? O cara jogando a latinha e jogou a latinha com... Bom, deve estar brigando dentro do carro, né? Pra jogar uma latinha com tanto de cerveja daquele dentro pela janela do carro. Aí depois o nego fala que os políticos é ceboso. Não, os políticos é ceboso. Mas a galera não ajuda também, né? Eu não sei se deu pra vocês verem aí. O cara jogou uma latinha de cerveja, dessas vermelhas. As vermelhas você sabe qual que é, né? Só tem uma vermelha. Ah, outro dia um amigo meu tava bebendo uma cerveja. Aí eu não achava que ele bebia cerveja, né? Aí eu falei pra ele assim, bebendo cerveja, hein? Ele falou assim, ei, é Coca-Cola. Só que é o seguinte, a latinha da Coca-Cola em cima é alumínio, é cor de alumínio. E a latinha de cerveja, a vermelha, essa marca que eu tô falando pra vocês, é amarela. Então você olha amarelo, é cerveja. É cerveja, filho. Ah, não tem escapatória não, maluco. É, vem querer mentir pra mim, vem. Você vai tomando seu nariz. Já falei pra vocês que essa rua aqui é complicada, né? É complicada, eu não sei. As ruas é complicada pra mim pros dois lados. Mesmo eu estando na preferencial ou não. A preferencial sendo minha nessa região aqui, gente. Se você estiver andando aqui, não vai nem negócio de preferencial, não. Só sou que nem ali. Ali ninguém vai cortar o C. Eu não sei, né? A não ser que você tiver um azar. Nem aqui é difícil acontecer isso. Mas nas duas de cima lá, tem que ficar veaco, hein? Tem que ficar esperto, hein? Então é isso daí, pessoal. Eu queria fazer esse vídeo aí só pra falar pra vocês e perguntar o que vocês acham. Vocês vão gostar da ideia, né? Que os vídeos vão ficar mais curtos. Ninguém vê os vídeos até o final. Eu deixo as palavras-chave aí, ninguém escreve nada. Ó, eu vou pedir. Nessa daqui, quem assistiu o vídeo até agora vai escrever aí, hashtag linha do trem. Ok? Hashtag linha do trem. Ninguém escreve. Acho que duas pessoas escreveram no vídeo anterior. A Maria Celeste Dias. E quem foi o outro? Acho que foi o Diogo Pantera Negra. Mandar um salve pro Diogo Pantera Negra. O Bahia da CB300. Pro Under 10. Quem mais que faz motovlog? Ah, minha prima, Garra Silva. Ela também vai fazer uns vlogs. Ela comprou uma câmera. É. Comprou uma câmera. Nós vamos fazer uns testes aí. E o Noobs Legendário vai me emprestar uma câmera. Gente, tem que ter um cuidado com essa câmera. Que não é minha, né? Aí se estragar a câmera do cara, eu vou ter que... Vou ter que comprar outra nova pra ele. Aí quem não tem, esse que é um negócio. Se não tiver cuidado com as coisas dos outros. Eu podia muito bem comprar uma pra mim. Mas se eu não tiver cuidado, eu vou ter que comprar uma pra ele. Em vez de eu comprar uma pra mim, eu vou comprar uma pra ele. Mas ele vai mandar pra mim aí quando chegar. Eu vou fazer um vídeo e vou mostrar pra vocês, tá certo? Então é isso daí. Quem chegou até aqui, escreve hashtag linha do trem aí. É nóis. Obrigado pela presença. Vou deixar dois vídeos aí, hein? O vídeo do dia que eu tive que dormir na rádio. E o vídeo do dia que eu dei carona pro motopeia. Ok? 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 Fui!